Fala, galerinha da tela. E aí, pessoal? Então, há um ano atrás, mais ou menos, foi em... Se há um ano, já é atrás. Ei, mas é burro! Há um ano, em março, a gente resolveu fazer stand-up comedy. Ninguém perguntou, né? Não. E a gente vai contar pra vocês como é que é fazer stand-up comedy. Então, tá no ar... O tutorial... Internacional... De como fazer stand-up comedy. Autorizado pelo... Pela FIFA. Pra quem conhece a gente, já sabe que a gente gosta muito de graça. Um processo natural, a gente pensou, a gente tem que fazer stand-up comedy, então, é isso? E eu perguntei, cara, acho que vamos fazer um stand-up, então. É? É. Eu falei. Tu acordou com o cu virado pra lua? Não, não acordei com o cu virado pra lua, mas daí... Não tava virado pra lua, então? Não. Motivos pras pessoas não gostarem de stand-up comedy. Primeiro, porque ficou batido, tipo, como qualquer coisa fica batida, daí... Meio que se criou uma fórmula, assim. E a gente também não conhecia, né, por nenhuma, né? Não, a gente não tentava. Não. Pra algumas pessoas pode parecer um negócio muito forçado. Tipo, tá ali, daí tá obrigado a fazer alguém rir. É porque é verdade. Pode parecer forçado. E é isso mesmo. É meio forçado. Você é falsa, vovó. Menina! Vovó. Você é falsa! Porque a pessoa não viu ao vivo. É, ao vivo é outra coisa. É porque não tem graça. Ah, que muitos não tem graça. E às vezes não tem graça mesmo, porque não tem como ter graça o tempo inteiro. A gente já tava com a ideia de fazer um podcast ao vivo. Ideia e bosta é a mesma coisa. Daí a gente fez um podcast ao vivo, o que foi? A gente chamou as pessoas, 10 pessoas pra vir aqui no quarto. Vai, faz uma palma aí enquanto já bota pra gravar. A gente montou um palco ridículo do lado. Mentiroso! Eu montei. Tu montou? Eu fui ali na venda, peguei 3 caixas de fruta, peguei 2 panos gigantes. A gente fez ali e escreveu um texto pra fazer na hora como se fosse um stand-up. A gente chamou um cara, que é o Manuel, pra fazer um stand-up antes da gente. Stand-up, sabe? Tipo, Tata Werneck, Fábio Porchat, você curte? Ele falou assim, cara, eu gosto, só que eu não tenho prancha. Gente que a gente não conhecia, que eram os ouvintes do podcast. O Manuel ouviu o podcast, por que a gente achou o Manuel? Cara, por que a gente achou o Manuel? Sei lá. O podcast tava indo tudo muito bem. Pelo amor de Deus. O que a gente pensou? A gente já faz um vídeo engraçado pro YouTube, todo mundo fala que a gente é engraçado, vai ser muito engraçado. Foi uma merda, tá ligado? Foi ruim. É um prazer estar aqui me apresentando pra vocês. Eu achei incrível, realmente, que vocês vieram. Grandíssimo som do Samsung Galaxy. Eu faço... Não, porque não foi uma merda. É, foi muito legal, na verdade. Eles estavam começando, mas, pô, conseguiram já arrancar umas risadas da rapaziada. A gente sentou e falou assim, não. Dá pra fazer. Dá pra fazer. Dicas pra quem quer fazer stand-up. Primeiro, dá pra fazer. Acelera. Daí tu vai arranjar um bar pra fazer. Algum bar vai... Cara, eu quero fazer na segunda-feira. Segunda-feira não vai ninguém no bar. Aí tu vai e faz. Nem que não vá ninguém, e se o garçom ri, já tá bom. Porque já teve vezes que eu e o Lucas a gente foi fazer e tipo, tinha 5 pessoas e o garçom. E às vezes o cara ficava feliz, porra, o garçom tava rindo pra caralho. Né? Eu nunca passei isso aí. Mentiroso! Cada um tem o seu processo. Cada um tem o seu jeito de fazer. Tipo, o Lucas gosta de ensaiar em casa. Fala pessoal, tudo bem? Como é que vocês estão? Tranquilo? Fala que tu faz crossfit. Falei, quê? Ih, rapaz. É, ao vivo é outra coisa. Ah, pra mim? Fala o que, porra? Que tu faz crossfit? Provavelmente vai ser melhor do que tu... Do que tu imagina. E se for pior, não acontece nada. Acontece, tá ligado? Não acontece nada. Mentiroso, compulsivo, que mente para encobrir outra mentira. Depois que tu vai bem mal, tu quer morrer. Eu costumava reagir muito, muito sentimental aos shows ruins, assim, tipo, eu ficava muito puto, muito triste, muito angustiado com um show ruim. Mas atualmente eu mudei isso, eu mudei bastante. Teve uns dias assim que eu fui bem mal, eu cheguei em casa, eu queria morrer. Mas outro dia de manhã tu já não quer mais morrer. Ter pensamentos positivos. Pra atrair coisas boas pra tua vida. Então, quem quer falar mais? Sim, velho. Mas eu sou um cara que eu faço boas ações com raiva. Tá ligado? Sabe quando tu tá selecionando a pessoa que tu vai parar na faixa de pedestre? E aí passa um gordo, aí tu freia e fala,
Vai, Gordo, vai. Vai pra onde, Gordo? Se o Gordo estiver comendo assim, tá comendo, né, Gordo? Precisa mais, né, Gordo? Chegamos no bar. Tive uma das noites mais tensas da minha vida, cara. Tá bom? Tartaruguinha pediu uma coca. E a coca veio com canudo. Então daqui a pouco ela vai comer essa porra e vai engasgar. Beleza então, pessoal. Essa foi a jornada do stand-up. Então é isso aí, pessoal. Estilo diferente de vídeo aí no canal. Vai rolar vários vídeos daqui pra frente. E hoje a gente tá gravando porque tem uma nova data de stand-up. Dia 19 de março. E aí você pode ver todo o resultado dessa... Bosta! Florianópolis, Floripa Comedy Club. Você que é de Floripa. Você que não é, paga a passagem e vem. Se você ficou curioso sobre como foi o podcast ao vivo e o stand-up, a gente tem num canal aí nosso, só pra assinantes do nosso PicPay. Pela primeira vez a gente tá divulgando aqui no canal. PicPay, o que que é? Você já sabe o que é? Paga pra pagar. Você paga, ajuda a gente e recebe alguma coisa em troca. Nesse caso, em troca, você tá recebendo aí esses vídeos, caso você queira assistir caso você queira assistir completo. O link pro PicPay tá aqui embaixo. E se você ouviu o nosso podcast, geralmente a gente fala lá sobre o PicPay também, você vai estar ajudando todas as produções do canal. Tem planos aí a partir de R$1. É isso aí. Então assina o PicPay, assiste nossos vídeos, aqui pra frente vai ter bastante. Siga-nos no Instagram, que é @irmãosmiranda_. E é isso aí. Se você quiser fazer um stand-up, faz o seu stand-up aí, manda pra gente. Não manda pra gente, não. Eu não quero ver. Eu quero ver. Então valeu, pessoal. Se você gostou do vídeo, não esqueça de dar o seu like, comentar aqui embaixo o que achou e tal, que vai ter bastante vídeo aqui pra frente. E boa sorte aí na sua vida. Esse final é muito ruim. Até o próximo vídeo.